A gente está no ar agora e vai conversar com o Paulo Bonfá, que já está na linha conosco. Muito bom dia, Bonfá. Salve, salve. Tirem as crianças da sala, mas dêem um casaco para cada uma delas, né? É isso mesmo, meu. Ô, meu, que coisa boa poder te ouvir de novo. Faz lembrar, com todo respeito, não é que tu é velho, nem que nós somos mais novos, não. É, a gente se equipara, mas olha, tu fez parte de boa parte da adolescência de quem tu tá falando neste momento. Eu tô com 36 e muito ri e me diverti contigo. Quero te agradecer a isso. Quero saber o que tu anda fazendo, pelo amor de Deus, que a gente não tá te acompanhando diariamente em algum veículo aí, porque, poxa, era muito legal ver tuas narrações lá na MTV, meu. Legal, falando sério agora, bom dia para vocês, para os ouvintes do Bola nas Costas, para todo mundo aí na Atlântida, tenho vários amigos aí no Sul, antes até do programa que você está lembrando, que é o Rock Gol, da antiga MTV, onde eu fiquei 14 anos transmitindo partidas de futebol entre pernas de pau e depois também parodiando mesas redondas aos domingos, né, falando de futebol de um jeito diferente. E eu fiz um programa de rádio de muito sucesso chamado Sobrinhas da Taíde. E a gente veiculava o programa em toda a rede Atlântida, numa fase muito legal, isso de 1991 até 1999, né? Você falou da idade, eu fiz o Rock Gol da MTV até 2010, ano em que eu saí para o Grupo Globo, né? Fui para o Sport TV, passei 3 anos lá na Globo até a Fox Sports montar um escritório em São Paulo. E nessa etapa eu fui para a Fox, onde eu estive até 2017. Nesse tempo todo eu nunca saí do ar, né? Eu inclusive ontem tive um dia muito triste porque a gente perdeu o Rodrigo Rodrigues, um cara muito legal e alguém com quem eu convivi há quase 20 anos e que foi meu colega de 2017 e 2018 na Rádio Globo em São Paulo, e a gente enfim, perdeu mais uma pessoa aí para a Covid, mas essa trajetória toda aí me fez abrir vários horizontes, né? Então, hoje eu tenho um programa no canal NetGeo chamado Ciência do Absurdo. Ele tem 7 temporadas, né? E está sendo, inclusive, reprisado nesse momento da pandemia, em vários horários que eu não sei dizer de cabeça, porque são muitos episódios, são 150. Né? Toda hora tem alguém que fala, oh, estou te vendo na TV, e eu falo, puxa, mas aonde? Que horas? E é um programa muito legal porque é um programa de videocassetadas explicadas cientificamente, chama Ciência do Absurdo. É uma diversão que eu tenho porque, inclusive, se eu não fosse pago para fazer o programa, eu assistiria o programa. Então, me divirto muito. E eu estreiei, na época da pandemia, no canal a cabo também Band News, a emissora de notícias 24 horas do Grupo Bandeirantes, um talk show. Então, todos os dias, às 11h30 da noite, eu estou no canal Band News conversando com uma pessoa diferente, nessa etapa sempre com um distanciamento. Eu vou para o estúdio sozinho, você vai ver meu cenário que só tem uma mesa, um copo d'água e meu cronômetro, e os convidados estão remotamente, né, de casa, trabalhando pelas telas, como boa parte das pessoas que pôde fazer home office ou que está ainda preservando uma quarentena, teve que fazer tudo pela tela, né? Dar aula na escola pela tela, trabalhar pela tela, se divertir pela tela, é um momento meio estranho aí, né? E o futebol também pela tela. Ô Paulo, muito bom, hein, meu? Eu lembro muito bem dessa época em que os Sobrinhos da Taíde vinculava aqui na Atlântida, e pode ter certeza que isso influenciou diretamente ao fato de eu querer trabalhar com rádio, fãzaço, amarradão no teu trabalho, na parceria com o Marco Luque. Como é que era o nome do outro bruxo mesmo, o terceiro? Marco Bianchi. Não, Marco Bianchi e o outro. E o Felipe Xavier. Felipe Xavier, perdão. O Homem Cueca. Isso, Peterson Foca, aquelas coisas tudo lá. E cara, e aí é o seguinte, irmão, o Rock Go é algo assim que abre uma porta muito interessante, que é misturar o entretenimento, de fato, o entretenimento ser muito mais importante do que a bola rolando. Como é que as coisas foram acontecendo até chegar aquelas coisas todas das empresas fictícias que vocês criavam, essa parceria com o Marco também? Eu queria que tu narrasse pra gente até como é que foi essa chegada na MTV até a consolidação do projeto. Olha, tudo se resume a Claston! Depois que eu gritei Claston pela primeira vez, o mundo mudou. Sabia que hoje a gente é colega do Beduíno. Como é que é o Beduíno Alvino? O Rafael Malenotti. O Malenotti, nosso parceiraço. Mas enfim, então, segue. Essa situação de ir para o meio do futebol com um viés de quem era torcedor, fã, entusiasta, e não especialista, cagador de regra, era algo até certo ponto incomum e arriscado, porque as pessoas elas não tinham nenhuma referência a não ser a cobertura esportiva tradicional, muito competente, de muito sucesso, tanto no rádio primeiro, depois com o surgimento da TV, né, na linguagem da televisão. A minha história de humorista e comediante que gosta de futebol ajudou muito, porque a intenção foi pegar todos os elementos que um torcedor de futebol já conheceria. A transmissão tem lá, a entrada em campo, poxa, o trio de arbitragem, a torcida estende faixas, o referencial todo, né, de falar, isso eu conheço, isso é um jogo de futebol bem organizado, né? E, ao mesmo tempo, parodiar o universo da própria televisão. Então, na televisão você tem as interrupções do repórter com o comentarista, na televisão você tem o que a gente chama de texto-foguete, que é um patrocinador que entra no meio do jogo, né? A bola vai longe, o cara, Bandeirantes, o canal do esporte, e aí vai para Globo e você, tudo a ver, né? E é o momento que entra lá a marca publicitária, né? O patrocinador da transmissão, e a gente começou a parodiar tudo isso. Então, teve um ano que o nosso repórter de campo era um boneco, um manequim, com um microfone amarrado na mão, então ele chegava no jogador e o jogador não tinha uma pergunta, ele tinha basicamente que fazer uma declaração, você dava o microfone para ele e falava, vamos ver o que o cara vai dizer, sem ninguém perguntar nada. E vamos inventando as empresas patrocinadoras. Funerária, um irmão. Antes eram dois. E é muito bom. As empresas fictícias foram acontecendo. E a cabine do intervalo, a gente passou a ter mais câmeras dentro do gol, crua, o cara da ambulância, enfim. Criar um universo que para o torcedor era familiar, a pessoa estava acostumada a ver isso numa transmissão tradicional, mas para quem não era tão fã de futebol, ou para quem não tinha um time, ou para quem, enfim, não estava ligado no movimento, aquilo também era uma grande diversão, né? Não importava o resultado, não importava o que ia acontecer. Eu, por exemplo, eu mesmo mandava os cartazes para a torcida. Então eu chamava minha produção, a gente falava, ó, vamos fazer uma cartolina escrito lá, Bonfá narigudo, outra cartolina escrito Supla seleção, vamos fazer uma faixa. A gente contratava, por exemplo, os músicos que iam batucar na bancada, porque não tinha uma torcida organizada, era um monte de gente, 1.400 pessoas que estavam indo lá curtir. Então a gente falou, bom, então vamos fazer assim, vamos botar lá um batuque, mas quem vai batucar? Aí pegamos os caras de uma escola de samba e contratamos para ficar na arquibancada. O jogo inteiro, mas, porra, parece futebol, né? Tinha ambiência, aí, né? Vamos ver os cartazes da torcida na arquibancada. Aí, os cartazes pareciam que eles tinham sido feitos pela torcida. Então era tudo uma grande enganação, tudo truque de espelhos. Só o que valia era futebol. Ô, cara, Bonfá, qual foi o melhor jogador de todos os músicos e artistas? Juninho Papito. Supla, claro. Supla. Canhoto, habilidoso, com uma menção honrosa pro Samuel Rosa, sem querer rimar, honrosa pro Rosa, mas Samuel Rosa... O Quentin Tarantino brasileiro. O Alexandre, jogava uma boa bola, né? Pois é, o Alexandre jogava bem. O Alexandre era talvez um dos grandes artilheiros, né? O Samuel Rosa com o seu cabelo de Playmobil, Tarantino, cover, grande amigo e bom jogador de bola, torcedor cruzeirense. Mas Juninho Papito, o Supla, santista, ele realmente conseguiu fazer grandes temporadas com grande regularidade, em que basicamente carregava o time nas costas, porque todo o resto dos jogadores era peso morto. Ô, Potter, eu lembro do Alexandre Pires também. Cara, eu lembro que teve uma vez que a Olímpicos... Também, né? A Olímpicos patrocinou as camisetas e eles venderam as camisetas e nós da Atlântida ganhamos um fardamento completo pra gente jogar os nossos joguinhos da Atlântida, assim. E a gente ganhou dois fardamentos. É uma honra, foi uma honra. A Olímpicos mandou pra gente. A Olímpicos tem um pé aqui no Rio Grande do Sul, né? E, cara, eu lembro que eu usava pra ir em festa, Bonfá. Era muito legal. A camiseta era pra ir em festa, ela era meio rara. E elas eram lindas, assim, tinha um design diferente, assim, né? Ô, Bonfá, tu sabe que tu mudou. Isso foi muito legal. Ó, eu vou só um parênteses aí, né? Essa parceria nossa com o Grupo Azaleia na parte da Olímpicos, ela foi muito prolífica, pra usar uma palavra bacana, né? Ela rendeu muitos frutos e eu tive a oportunidade de conhecer a fábrica e de participar da criação dos uniformes, dos nomes dos times. Que projeto, então, que projeto foi bem legal. É um projeto único no mundo, na verdade, eu acho, porque ele juntava dois tipos de públicos. Aí dá pra dizer que foi um dos últimos suspiros da MTV, né? Porque a MTV, o YouTube arrebenta com a MTV, né? Porque aquilo que a MTV tinha propriedade caiu na mão de todo mundo, né? E era... E aí quando eu saí... Quando eu saí em 2010, né, em 2009, na verdade, o pessoal do Sport TV já tinha me feito uma proposta, só que a gente demorou na negociação. Eu falei, olha, eu quero fazer a Copa da África de um jeito bacana, então vamos fazer o seguinte, eu vou renovar com a MTV pelo prazo de um ano, até terminar o ano da Copa, e depois eu venho. E acho que foi bem acertado o movimento, porque em 2013 já não existia mais MTV, então com ou sem Rock Gol, né, eu ia ficar a ver navios. Ô Bonfá, deixa eu te... Talvez tu saiba disso, mas só pra gente ressaltar isso pra audiência, tu mudou o nome artístico de um cara muito famoso aqui no Rio Grande do Sul, de uma das bandas de rock mais famosas aqui do Rio Grande do Sul, que foi a Comunidade Ninjitsu. Tu inseriu no nome do Fred Anders o apelido de Chernobyl, né? No Rock Gol. E esse pseudônimo, ele assumiu. DJ Chernobyl. Até hoje ele não é mais o Fred Anders, ele é o DJ Chernobyl ou o Fred Chernobyl. É isso. Teve algum outro caso de algum outro jogador, de algum outro músico que tu inseriu? Tipo, que eu lembro, cara, eu só de lembrar eu já começo a rir, que era o tiozão do churrasco, cara. Não, o baixinho aquele que era o Mentira. Olha, eu Nisei Sansei. O mentira realmente ele tinha pernas curtas, mas o que eu posso considerar para vocês como resultado mudanças de nome, né? O rebatismo do DJ Chernobyl, do Fred Anders, ele aconteceu porque ele conseguiu aparecer não só com um penteado, o que é difícil, né, ter um bom penteado para quem é calvo, mas enfim, ele apareceu com um penteado na barba, e ele tinha faixas na barba de cores diferentes, e aquilo lá me lembrou, quem é mais novo talvez tenha visto a série da HBO sobre o acidente nuclear de Chernobyl, mas aquilo me parecia assim mais próximo de uma sequela, sabe, de alguém que tivesse sofrido mutações, e aí, portanto, ele virou de Chernobyl, com todo respeito aos membros da ex-União Soviética. Vou ousar aqui no ar, né, sem ter noção do que isso pode acontecer ou não, né, mas a gente vai te fazer um pedido, né? A gente é pobre, a gente não tem condições, né? Mas a gente consegue um hotel e a gente consegue umas passagens aéreas. Com todo respeito a todo mundo que já participou, Ramiro Ruschel, toda a turma que narra os jogos com a gente, mas seria um sonho pra gente, porque o Bola nas Costas narra só grenais, Bonfá. Só grenais. Então a gente vai pra campo, a gente faz todo aquele jogo do rádio gaúcho, que tem uma coisa muito parecida com o rádio argentino, e a gente seria uma honra que tu participasse como narrador de uma transmissão de Grenal com a gente. No mesmo clima. Faria com a maior diversão, depois que a gente tiver uma vacina. Isso aí, não. Galera, agora... público, Arena ou Beira-Rio lotados, sabe? Pra nós seria quase que um sonho de adolescência. Assim, a gente teve outros sonhos de adolescência que a gente despejava no banho, Bonfá. Esse é outro. Não dá pra realizar. Esse é outro que seria muito legal tu participar com a gente. Tá combinado já. Quando liberar um pouco aí a condição sanitária, a gente vai agitar. Eu queria me lembrar aqui de legal. Pessoas que são também nomes que mudaram no Rock Gol. O Claston, grande personagem, goleiro Claston, tem uma história que merece ser contada, porque a gente tem que preservar realmente os grandes ídolos do país, principalmente nesse momento tão difícil. E o Claston, no primeiro Rock Gol que eu fui narrar, em 1997, ele era o DJ que tocava com o Gabriel Pensador. E eles estavam num time junto com a banda Barão Vermelho, que era muito ruim de bola. E aí, o que acontece num time ruim de bola? Toda hora ela chega no gol. E aí, pô, primeiro tempo de jogo, vai lá o goleiro, pô, uma defesa, outra defesa. Eu recebi a escalação, toda uma folha de caderno amassada, escrito à mão, fora de ordem. Eu li o nome do goleiro lá, pô, o cara defendeu, Claston, mais uma, Claston, do ano, Claston. Toda hora a bola tava chegando lá, que o time era muito ruim, o adversário vinha pra cima. E aí chegou no intervalo do jogo, pô, o cara segurando o empate. Chegou um produtor pra mim na cabine de transmissão e falou assim, Paulo, é o seguinte, o goleiro lá, sim, tá melhor em campo. Então, mas ele não chama Claston. Eu falei, como assim não chama Claston? Não, tá aqui o nome dele, eu olhei o papel, eu falei, Claston. Ele falou, não, desculpa, o nome dele na verdade é Cleedson. Aí eu falei, desculpa, o goleiro não pode ter um nome no primeiro tempo, outro no segundo, agora ele é Claston. E aí, ele adotou o nome Claston, ele contou, depois formou uma banda com o Tico Santa Cruz, Detonautas, e também uma carreira solo de DJ. E ele assina o DJ Claston também, né? Assim como o Max Telefone de Contato. Max, e o Jesus Júnior. Explica o Max Telefone de Contato. Max Telefone de Contato, né, vocalista da banda de rap DMN, ele consegue uma boa participação na sua primeira partida de Rock Gol, vai dar uma entrevista no final, e ele está muito nervoso, ele parecia até um jogador de futebol em início de carreira, e aí, quando ele terminou tirando uma onda, eu falei assim, aproveita a oportunidade, deixa seu telefone de contato. E aí ele não conseguia, né, ele estava nervoso, ele não lembrava o telefone do escritório, mas ao mesmo tempo ele não queria perder a oportunidade de conseguir algum show, algum trabalho, ele falava, o nosso telefone é DDD 011 957, não, peraí, é 321, esse é o antigo, é 9573 321, e eu falava, mas o DDD, não, DDD 011, e o número, não, peraí, esqueci o número. E a partir desse momento, ele virou o Max Telefone de Contato, ao ponto de começar a cortar o cabelo, deixando trancinhas, tipo dreads, em forma de fio de telefone. Então, eu fiz o telefone que tinha fio. Max Telefone de Contato. Cara, e o Marco Bianchi, velho, que eu achava também espetacular, assim como tu, né, que era o teu parceiro. Claro, ali. Meu braço direito. Porra, a vida inteira, desde os Sobrinhos da Taíde e tal. Poxa, ele também tinha umas tiradas de gênios. Você não tem envergadura moral. Maravilha, Alberto! Cara, ele era muito bom, velho. E vocês ainda são, assim, parceiros de algum projeto? Aí pode ser uma ignorância minha e quero te pedir desculpa se a pergunta for tola. Não, mas a gente não tem feito trabalho juntos, né? Bom, a gente é amigo, né? Cada um tocando outros projetos. Mas é que a gente trabalhou muito tempo junto e a gente se conheceu na infância, né? A gente morava no mesmo prédio em São Paulo, estudou no mesmo colégio a vida inteira, e aí, enfim, cada um fez uma faculdade, mas a gente passou a trabalhar junto muito cedo, né? No rádio e depois na televisão. Então, de fato, é o meu karma, digamos assim. A gente teve muitos trabalhos juntos, né? Durante muito tempo, né? Mas hoje eu estou tocando esses projetos de televisão e o Festival Risadaria, que é o maior evento de comédia do planeta já, né? Vai para a 12ª edição e é um evento que acontece em São Paulo, normalmente no mês de julho. Esse ano, obviamente, não estamos acontecendo no mundo real, mas em breve estaremos no mundo online para celebrar aí nossa 12ª edição do jeito que é possível fazer, né? Com distanciamento, segurança e levando aí um pouco de sorrisos para o planeta. Tchê, eu acho que outra coisa que precisa ser salientada e relembrada é a categoria que vocês tinham no ar em falar pouquíssimos palavrões, né? Uhum. Como você usava o recurso do humor sem o subterfúgio do palavrão. E, cara, tem uma cena que eu lembro antológica, em que vocês, tipo assim, vocês narravam com dava pra ver que tinha tesão na coisa, o Claston, aquela coisa. E aí teve um dia que vocês foram fazer uma defesa do Nasi, o Nasi deixou passar e vocês não se aguentaram e começaram a gargalhar no ar. Tinha muitos momentos como esse, vocês, brabo, né? Vocês tinham que segurar a onda ou era azar? Vamos ao natural mesmo. Não, a gente preservava a qualidade técnica da produção, vamos dizer assim, as pessoas precisavam entender o que a gente estava falando e precisavam achar graça onde a gente queria que fosse ser a piada, né? Mas algumas vezes, e não foram poucas, a gente estava lá se esgoelando de rir, porque realmente ou era um lance muito tosco, ou era um cara fazendo uma grande bobagem, falando uma grande bobagem, ou era alguém com um penteado muito ridículo, enfim, alguma coisa que um olhava para a cara do outro e a gente já sabia. E a vantagem de fazer as coisas durante muito tempo juntos é que nós não tínhamos roteiro. Aliás, nem dava para fazer um roteiro, porque é um jogo de futebol. Você não sabe o que vai acontecer, se alguém vai se machucar, se vai ser uma goleada, se vai chover no meio do jogo. Então, de verdade, ali a gente olhava um para a cara do outro, eu já sacava para onde ele ia, ou ele sacava para onde eu estava indo, e a gente ia embora, né? Então, acho que era um projeto muito bem sucedido, porque o público gostava muito, os artistas que participavam curtiam, e a gente se divertia fazendo. Né? Então isso para a comédia é uma super bola dentro, porque gera um clima muito positivo era uma grande festa, né? E apesar de ser gravado durante o dia e exibido às 11 da noite, tinha pessoas que me mandavam e-mails querendo mandar perguntas no intervalo do jogo. Que tipo de imbecil, acho que tem só o cara, acho que a gente está em... Olha, está sendo gravado na Ásia, em Los Angeles. Hoje já é amanhã, por isso estamos aqui com o sol e tal, e não eram poucas as pessoas que mandavam e-mails à noite. Era no México, né? No México nunca tem jogo noturno. Fala de velho. É verdade. O Rock Gol foi um precursor do VAR no futebol. Foi a primeira vez que um lance de vídeo decidiu um jogo, inclusive com o Nasi no gol. É um chute, tem no YouTube, pra quem tá nos assistindo depois, coloque no YouTube. Aquela cena é maravilhosa, né, Paulo? A bola batendo na trave, rolando em cima da linha e não entrando. E o Nasi brabo. É um lance improvável, porque, veja, era uma pelada. Tudo bem que estava todo mundo uniformizado, né, com televisão, 11 câmeras, 1.500 pessoas assistindo, todo o aparato, né? Mas era um jogo de amadores, que, pelo contrário, não eram nem atletas, a maioria muito boêmio. O cara virava à noite e ia jogar no dia seguinte. O cara que tomava cerveja no banco de reservas, né? Então, você estava lá num clima pouco atlético, né? E aí, de repente, tem um lance, esse é antológico mesmo, é um chute do meio de campo, contra a meta do goleiro Nasi, o Wolverino embaladão. Ele era o único artista do Ira que permanecia insistindo em jogar, porque o Edgar Escandula foi abandonando, os outros foram abandonando e tal, e ele continuava como goleiro. E esse chute, ele vai lá do meio do campo, a bola bate no travessão, né? Bate na trave de cima, Nasi se jogou, estava no chão, sobre a linha quase do seu próprio gol, a bola pinga nas costas dele, vai rodopiando sobre a linha, gira na linha e volta para ele, que agarra a bola. O juiz deu o gol. A gente viu o replay na hora e viu que não entrou, a bola ficou girando sobre a linha e saiu. Se o George Lucas tentasse fazer isso na sua empresa de efeitos especiais, não daria certo. E daí, se tivesse escrito num roteiro do Spielberg, você ia falar, ah, é muito inverossímil essa cena. Mas aquilo foi um momento da vida real que está no YouTube, portanto, ah, eu não sei o que é isso, vai lá e dá uma olhada depois, que é divertido. Ela rodopiou, saiu, e aí tem a reclamação, o time se defendendo, dizendo que não entrou, o time adversário falando que foi gol, o juiz validou o gol, Nasi abandona o campo, arranca a camisa, vai embora, né? Foi muito bom, cara, eu lembro de tudo isso. Ô Bonfá, relembra pra gente aí o bordão que tu criou pros irmãos lá da banda de heavy metal Viper, né? Tinha o Pete e o Ives Passarel, qual era o bordão? Putz, grila, nem eu me lembro disso. Não te lembro, cara. Porra, Lelê. Deixa eu aproveitar, falta um minuto e meio. Vai que é sua, Passarel! A da família lá, bom, muito bem. Cada vez que um dos irmãos ia era, vai que é sua, Passarel! Bonfá, existe a possibilidade de tu fazer a mesma coisa no futebol de verdade? Tem espaço, tem mercado, teria público pra te narrar jogos do São Paulo, Corinthians, Santos, Flamengo, Fluminense, Vasco, Botafogo, Inter, Grêmio, Cruzeiro e Atlético. Teria esse público? O público entenderia? Ah, eu tenho certeza que sim. A questão só é que isso depende das empresas que fazem as transmissões e dos clubes de futebol. Porque, veja, o torcedor, ele só tá realmente envolvido pra caramba quando é o seu próprio time. Ele pode estar preocupado com o resultado do outro jogo, ele pode preferir que um ou outro time ganhe. Vamos falar do Campeonato Brasileiro, né? Eu torço pro Palmeiras em São Paulo. Puxa, quando o Grêmio tá jogando com o Botafogo, ou quando o Inter tá enfrentando o Atlético Mineiro, a não ser que tenha alguma disputa ali na tabela, na verdade, normalmente, eu não vou arrancar meu cabelo se um ganhar ou se o outro perder. É isso aí. Eu assistiria esse jogo numa boa, se ele tivesse uma transmissão divertida. Pô, então teria como tu fazer transmissões, tipo transmissão B. Tem uma narração mais séria, ó, se tu for pro canal tal, tem uma narração mais... foi o que eu fiz na Copa do Mundo. Na em Copa 2014, do Mundo, na Copa do Fox Sports, a gente tinha dois canais. Era alternativa, né? Eu coordenei a transmissão toda do canal Fox Sports 2, que era assim, posso dizer, a gente teve mais audiência do que os outros canais em vários jogos, porque... minha experiência de Copa do Mundo dizia, são 64 jogos, 16 deles importam. Esses jogos que importam, você quer ver sério? Pô, é o Brasil, é o Cristiano Ronaldo em campo, olha, a Argentina, a Alemanha, a Itália, legal, vou ver. Agora, Suíça e Honduras, né? Coreia e Rússia, você não sabe o nome de nenhum jogador, a seleção nunca foi campeã, ninguém ali vai ser contratado pelo Barcelona na sequência, então tanto faz, eles não vão ali adiante mesmo. Então, esses jogos foram os nossos recordes de audiência, inclusive. Que legal. Duda. Perfeito, meu. Baita. Porra, palmas, velho, porque, sei lá, meu, foi... Nossa, foi o próximo narrador. Foram 25 minutos de nostalgia pura, que uma galera mandou mensagem, que irado, não sei o que, tá todo mundo pirando. Bonfá, obrigado, meu. Bom. Foi muito legal te rever aí. Valeu, rapaziada. Bom, parabéns aí pelo programa. Boa sorte pra vocês. Quando a coisa apazigar, faço questão de ostentar os microfones com vocês. Que demais. Que honra. Será uma honra. Valeu, Paulo Bonfá.